cabeça. Tá brincando, é brincadeira de amigas. Encosta na parede. Somos amigas, era minha irmã. Encosta na parede. É irmã da gente, aí você tem tratamento com a gente mesmo, moça. Que a mãe das vezes tá apanhando. Quando uma fazer coisa errada, dá na outra. Ela, é que ela fez uma cesárea há pouco tempo. Fulano, vem aqui. Meu pai, amado. Olha, opa, vocês novos, tá o cabueta, ó. Ó, como vem. Faz um chamado pra polícia aí pra mim, por gentileza. Eu? Meu Deus do céu. Caralho, não consigo entregar leite, desgraça.